Motocross no Brasil não tinha, mas lá fora já existia, né, o motocross na Europa, né? E a gente não tinha moto para off-road ou para terra, tínhamos moto para asfalto. Quando chegou essas motos de trail, despertou a curiosidade da competição em terra. E o pessoal de Curitiba foi o primeiro a lançar isso daí. Foi em 71. E lá se vão 50 anos, né? Como eu trabalhava na Yamaha, na área de marketing, eu tive que ir para lá para fazer a apresentação da motocicleta. Porque todo mundo estava correndo de cross, no lamaceiro, no barro, na trilha, com motos extremamente pesadas, 4 tempos, adaptadas. E eu cheguei lá com uma AT 125, 2 tempos. Foi uma covardia, né? 11 de julho de 1971 foi exatamente o dia em que nós demos a largada da primeira prova de motocross no Brasil. E nem nós sabíamos que era motocross, nós sabemos que é uma pista de obstáculos. Vamos fazer uma pista com obstáculo? Vamos, botar uma enxada lá e fazemos. Apareceu no treino a equipe da Yamaha, junto com o Denise Casarini, e eles resolveram competir. Ele era um cara já treinado com a moto, ele fez miséria aí em cima da gente aí. Você olhava o chiqueirinho naquela época, era um verdadeiro chiqueiro mesmo, viu? Mas era barro de afundar meia roda dentro do barro para poder sair. Tinha que sair a pé. Então era uma pista bem completa. A rampa, a subida era muito íngreme. Aquilo ali é um banhado horrível, um barro fedido, que a gente não queria nem saber e ia brincar. E o Nivanor, ele competia de moto no asfalto. Olhou aquela pista. Você aqui nessa pista, nesse barro aqui, parece um chiqueirinho. Daí a turma achou aquilo, deu risada, né? O Nivanor ali falou, pô, isso aqui parece um chiqueirinho. E o apelido pegou, chiqueirinho. A história do motociclismo no Brasil é um negócio, é uma montanha-russa. Desde os pioneiros no início do século XX, anos 10 começa a se organizar, anos 20 as primeiras corridas, os primeiros nomes dominantes começam a aparecer, anos 30 muita coisa relevante aconteceu, aí anos 40 Segunda Guerra Mundial, né? Começa com a Segunda Guerra Mundial. E em 48 nasce em São Paulo uma revista especializada em moto, chamada Motociclismo. Existia um jornal chamado O Guidão, e vem os anos 50 com uma pujança no esporte. Finalzinho dos anos 50, início dos anos 60, mais uma vez, na história, proíbe-se a importação de motocicletas. Surge uma brecha na lei, as motonetas não foram incluídas. Então, nos anos 60, uma das razões pela explosão do uso da lambreta da Vespa no Brasil é isso, elas não eram proibidas de importar. Então, inicialmente vieram importadas e depois tivemos fábrica aqui. No finalzinho dos anos 60, reabrem as importações. E aí começam a vir as marcas japonesas para cá. Quando entre os anos 70,
as fábricas decidem instalar as suas filiais no Brasil. Primeiro a Yamaha em 1970 e depois a Honda em 71. E é quando nasce o motocross. Quando eu vai para a escola, quando eu era criança, 5, 6, 7 anos, eu não falava para meus amigos, para a família deles, que minha mãe e meu pai, que a família andava moto, porque na América era Hells Angels. Mas esse filme On Sunday mostrou por toda a América que a motocross é esporte mesmo. Aí eu também estava nessa época, brigava por levantar a esporte motocross, para as pessoas na América por entender que era esporte, não era coisa para brincar. Porque a gente treinava muito forte, comeu bem, não era drogas, mulheres, música, era o esporte mesmo que é profissional. Nos anos 70, o grande celeiro do motocross ainda era a Europa, né? Os Estados Unidos estavam no mercado ascendente. O Brasil sempre teve muita influência dos Estados Unidos, mais do que da Europa, né? Nossos pilotos começaram a buscar referência nos Estados Unidos. E as pistas eram mais ou menos limpas na terra para poder passar as motos, demarcadas com uma madeirinha, às vezes uma corda, alguma coisa, um traçado no barranco, sobe e desce e pau na muleira. Depois dessa iniciativa no Paraná, a coisa veio muito pro lado de São Paulo. A figura do Eloy era uma pessoa... O Eloy Gogliano, acho que ele foi o grande personagem a dar forma ao motociclismo brasileiro, especialmente o motociclismo de competição. Aqui, de boina, Eloy Gogliano. Talvez, ao longo da história do motociclismo brasileiro, o principal agente transformador do esporte. E aí houve muito investimento das marcas tentando ganhar terreno. E o caminho era o esporte. Nascia o que eu entendo o grande esporte radical dos anos 70, que é o motocross. Então o motocross era uma coisa que o povo começou a entender, começou a gostar, e aí começou a se fazer pessoas conhecidas. Eu tive a oportunidade de sair na frente, então eu tinha um bom relacionamento, um bom conhecimento, e aí veio o Nirvana, e o motocross começou a ser muito difundido. Eu vou dizer que a organização eu achava muito boa, sabe? Pelo que a época oferecia, pelo conhecimento do motocross, né? Não tinha um isolamento mais ostensivo em relação ao público, né? Era uma cordinha que os caras pichavam, né? Aí o pessoal às vezes começava a entrar para dentro da pista, porque o pessoal queria ver como é que vinha lá na curva e começava a entrar para dentro da pista. Mas apesar disso tudo, cara, assim, poucos acidentes aconteceram, né? Inclusive com o público. Eu não me lembro de nenhum campeonato gaúcho que tivesse menos de 15, 20 mil pessoas assistindo. Campeonato brasileiro, então, cara, era 20, 25 mil pessoas, 30 mil pessoas assistindo. Pessoal, 2 dias antes já era festa, né, cara? Era shows, festa, era uma loucura, uma coisa assim que era surreal. Botar um bonezinho, né? Quando o motocross começou no Brasil, era 3 baterias 125 e 3 250. Era por volta, era 7 voltas cada bateria. A cronometragem era na mão, não tinha transponder. Quantas corridas no barro, certo? Usava aqueles coletes com o número na frente e nas costas, porque enchia de barro na frente e atrás, número no capacete.
Quantas vezes ter corrida, tá? E fazia uma curva, a hora que passava, te gritava, sabe? 15, sabe? Pra cronometragem saber o que estava passando aquela hora, você acredita? Sabe? Pedia pra fazer isso. Nem gate. Tinha largado de gate. Mas não tinha gate, não. Só nos latino-americanos. Um ou outro tinha. Não largava de elástico. O relógio segurava o elástico e soltava o elástico. A primeira bota de motocross feita, que a gente começou a usar no Brasil, foi desenvolvida pela Renner, que tinha uma fábrica, as lojas Renner, né? Eles tinham também uma fábrica de calçados e de outras coisas, de roupas que eles faziam. Eles faziam calçado dentro dessa fábrica também, ali em Porto Alegre. E a gente entrou para dentro dessa fábrica dos caras para desenvolver uma bota de motocross. A minha primeira calça de motocross, que não foi uma calça jeans, foi uma calça de couro, desenvolvida pelo um cara que fazia roupas de couro. O cara que fazia os casacos para as madame, as bolsas, isso, aquilo. Era uma calça de couro e com almofadas aqui no quadril, que a gente caía, batia muito, machucava essa parte aqui da lateral do quadril, né? E joelho. Então essa foi a primeira calça de motocross. Então a gente que acabou desenvolvendo. Meu primeiro colete para não tomar pedrada no peito foi um colete que eu desenvolvi, né, com uma espuma que a gente revestiu com material um pouco mais resistente, e que a gente enfiava na cabeça era aquele colete. Não tinha ombreira, não tinha nada. Era o colete só para não tomar pancada no peito, entendeu? O meu primeiro óculos, um amigo meu me trouxe da Itália, que era um óculos de aviador. O meu primeiro capacete aberto de motocross, cara, foi... Porque não tinha capacete aberto de motocross, entendeu? Era aqueles capacete fechado e tu usava ele sem a viseira aquela, né? Então, luva, não existia luva. A minha primeira luva, eu nem me lembro quando é que eu tive, se foi no 2º ou 3º ano de motocross. A gente corria sem luva. Então, essa calça de cross dos anos 70, motocross, nos foi cedida pelo Dionísio Malheiro. Tinha uma caneleira, né, que ia para dentro da bota, o pedaço que entrava. Tem um zíper aqui para encaixar uma proteção aqui dentro, acolchoado nas laterais, e o reforço no cavalo. Los primeros pilotos que comenzaron a practicar motocross por los años 70, en América Latina, yo no voy a recordar muy bien de qué país era. Por ejemplo, Valentino Soli, me parece que era de Venezuela. Kurt Horta, peruano. Claudio Peche y Alejandro Peche, de Argentina. Butch, hermanos Butch. Ricardo Boada, fallecido también, de Chile. Gustavo Herrera. Después viene de Brasil, Araquém Horsen, de Río Negro. Walter Pfeffer, de Río Negro. Dos cuales a esos dos caras, más que nada por ser brasileiro como eu, faço uma homenagem a eles. Nivanor Bernardes, de Curitiba, grande amigo, falecido também. O Iratán Río, de Curitiba, grande amigo, não está mais também. E assim por diante, Márcio Causa, de Rio de Janeiro, y muchos que ahora no me lembro, brasileros, fuimos los primeros que comenzamos el motocross aquí en Brasil. Eu fiz parte dessa história, porque o motocross, praticamente, os primeiros a correr foram quem? Denise Tucano, né? Que corria em motocicleta, que nem era motocicleta de cross, né? E como campeonato mesmo, que começou, foi o Nivanor, né? Porque o Nivanor começou naquela Suzuquinha dele, 185, começou a ganhar do Denise Tucano, né? Aí a Yamaha foi e trouxe ele para dentro da fábrica, né? E logo em seguida eu cheguei, né? De cara, a lenda é Nivanor. Eu não acredito que alguém tire o título do Nivanor, que começou aqui na pista. Foi uma briga exatamente no Chiqueirinho. O Nivanor Bernardi, que foi o primeiro grande ídolo do motocross, correu várias provas no asfalto, com bons resultados. Ganhou as 200 milhas de Interlagos, foi 4º lugar nas 500 milhas,
ganhou a Taça Centauro, ganhou 24 horas. O Nivanor era um cara que pilotava bem qualquer coisa. Aí eu sempre tive junto com ele. E quando eu vi o Denise e o Tucano andando, eu falei, vai correr porque eu acho que você ganha deles. Porque ele era forte, né? Aí ele começou a se incentivar com isso e gostou. E começou a treinar e foi bem. Eu tinha um pouquinho de inveja pela condição física dele, natural dele, né? Era um cara... Ele não era muito alto, devia ter. Para mim, ele era grande, entendeu? Era uma criança, né? E vi um cara já... O Nivanor tem 10 anos mais que eu, né? Então, era um cara que... Na época eu tinha 14, ele devia ter 22, 23. Ele era um lenhador, né? Tu imagina uma figura de um lenhador, ele era um lenhador. Ele treinava cortando lenha, carregando pedra, né? Derrubando árvore. Esse era com britadeira, umas coisas loucas, entendeu? Assim, inventava umas coisas para conseguir suportar, né? Todo aquele motocross da época que não tinha suspensão que tem hoje em dia. O Niva, quando você vê ele em revista, você passa, puta, o Niva é grande, né? Mas pessoalmente, cara, ele era um touro. Como sempre falaram o touro do Paraná, né? Ah, o Niva era grande, mas por dentro tinha um coração bom demais. Era uma alma boa demais da conta. Touro do Paraná. Isso é uma 125 de cross. E o Niva aqui está em primeiro plano. Lá atrás, aquele com o capacete é o Boettcher. Olha o tamanho do cara. Parece uma oitentinha, né? Agora eu vou te mostrar um documento curioso. Vamos ver se a gente consegue focalizar ele. Entendeu? Uhum. Vou ler para vocês. Certificado de dispensa de incorporação. Ele foi liberado do Exército. Por quê? Por insuficiência física temporária para o serviço militar, podendo exercer atividades civis. Tá de brincadeira. O Touro do Paraná foi liberado por insuficiência física. Pouco crível. Olha, eu tentei um monte de vezes, mas nunca consegui porque ele era muito bom e muito rápido. Como Moronguinho, Pedro Raimundo, muito rápido. Roberto Boettcher, muito rápido. Que eu andava sempre com ele, mas nunca pude andar na frente dele, sempre andava atrás dele. Paraguaio, por exemplo. Bueno, mesmo assim, Paraguaio já é de uma tanda mais nova. Nivanor Bernardo era meu ídolo. Eu me espelhei nele para minha carreira. Isso aí é público, eu sempre falei desde o princípio. E, vamos dizer assim, ele não era o mais técnico, né? Mas era assim, o mais raçudo, né? O touro era touro duro de roer, como disse. Mas assim, eu me identifiquei, né? Uma pessoa que eu sempre me identifiquei muito forte. Então eu falei, bom, é esse que eu quero, o mais difícil. Então ele era o super-homem, né? O Nivanor era o super-homem. Quando o Beto Boettcher vence o Niva, cara, quem é esse moleque, esse franguinho que venceu o super-homem? Quando o Moronguinho, que também era um cara miúdo perto do Niva, entra e ganha, você fala assim, nossa, o Golias pode ser derrotado, né? Ele era o grande cara. E ele foi o espelho do Boettcher, ele foi o espelho do Morongo. Eu preciso vencer o Niva. Niva era o cara, era a primeira grande referência. Então, ele teve um valor pra gente gigante. Eu sofri até aprender a competir com ele, porque como ele era um cara muito forte, entendeu? Qualquer toque que ele desse em mim, entendeu? Porque tinha muito contato, tá? Era bloco pés direto. Tanto é que numa corrida do Brasileiro no Rio Grande do Sul, o Nivanor me deu uma pesada e me jogou dentro de um lago. E o Niva era o preparo e a raça. O Niva, se ele começasse virando 1,40, ele terminava virando 1,40. Podia ser 30 minutos, 40 minutos, né? Eu não conseguia fazer isso. Não, ele não engolia sapo, né, o Nivanor. Ele, se via alguma coisa errada, era na hora, que ele já resolvia. Como se dizer, é muito
Cara, a melhor pessoa do mundo. Se saísse, visse uma pessoa, ele tirava a camisa dele, mas era pavio curtíssimo. Se ele tivesse na razão dele, era complicado, bem complicado. O motocross na época ele era muita rivalidade, né? Muito bruto, né? Os pilotos meio que saíam na mão ainda. Qualquer coisa era confusão na certa. É louco, cara, porque todo mundo tinha aquela coisa, pô, mas como é que tu fala com o Nivanor? Pô, o que o cara faz contigo? Eu agradecia, eu adorava ele, eu adorava estar do lado dele, entendeu? Que era uma coisa assim que me fazia buscar a minha superação, os meus limites, entendeu? Eu aprendi muito com ele, agradeço muito ao Nivanor. Tanto é que a primeira moto que eu comprei, uma YZ, né? Eu comprei dele. No meu primeiro ano de categoria profissional, foi o ano que ele voltou a correr. Nossa, olha que privilégio, né? E eu lembro que numa corrida em Amparo, que foi, acho que a reestreia dele, ele chegou de helicóptero. Eu nunca tinha visto um helicóptero. Aí, pô, eu nunca tinha visto o Nivanor de perto, assim, né? Como piloto, né? Então foi uma emoção dupla, né? Porque, imagina, era moleque ainda, né? Tinha 16 anos, acho. Pódio, geral, categoria C. Primeiro, Nivanor Bernardi. Segundo, Álvaro Cândido Filho, paraguaio. E terceiro, Jorge Negrete. Nivanor, onde chegava assim, era tapete vermelho para ele, assim. Aí ele foi, em um determinado momento, diretor de prova, que foi um dos maiores campeonatos que nós tivemos aqui. Foi responsável pela grande explosão do esporte brasileiro, no motocross brasileiro, que foi o Hollywood, né? Ele foi um diretor de prova, colaborou, né, com aquela equipe toda, fantástica, para ser um baita campeonato. Na realidade eu tive essa grande oportunidade de ter o Nivanor como chefe de equipe. Isso aconteceu em 1988. Eu lembro que ele me colocava dentro da Paraty, da Yamaha, e descia a Serra do Paraná, a Serra da Graciosa, que é uma serra conhecida pelas suas curvas e subidas íngremes. E descia lá e ele falava, desce do carro aí. Eu falei, tá, e aí? Ele falou, e aí agora você começa a correr, porque eu tô indo atrás e tu sabe quem que tá atrás aqui, é o Niva, teu chefe de equipe, e tu bota um ritmo e tu não perca esse ritmo aí até lá no final da serra. Eu falei, meu, mas é longe pra dedéu isso aí. Ele falou assim, você não é o japonês voador, então, meu, se acelera aí, porque se você não acelerar, se você perder o ritmo, você vai tomar o para-choque da Paraty. Aqui eu passei minha infância, meus 3 até os 5, 6 anos, aqui que era oficina, que era cheio de moto, né? Bancada, que tinha. Quatro anos para 5 eu já ganhei uma PW e ficava aqui, andando de PW. Daqui que ele fazia, tirava e ficava na suspensão dia e noite, mexendo no motor. Era direto, né? Você veja, casa ali dentro, ele vinha pra cá, passava a noite inteira. Tava dentro da oficina.
Eu falo o seguinte, o motocross deve muito ao Nivanor Bernardi. Eu falo quando o Nivanor morreu, certo? O motocross brasileiro perdeu o pai do motocross. O cara que era exemplo de raça, sabe? De vontade de vencer. Um ídolo, uma pessoa que começou com o esporte, lutou com ele, fez acontecer, mostrou a garra que tinha. Era um peão de fazenda, vamos dizer assim, um bicho bruto, né? Podemos dizer assim, chucro, né? Mas que virou um ídolo, né? Como ele conseguiu chegar àquilo? Como é que ele conquistou tudo aquilo? Né? Como é que ele saiu do nada sem ter instrução, assim? Como é que ele chegou a tudo aquilo? Quer dizer, é algo... Tem muitos porquês, né? Aqui na reta de chegada, só pode para. Agora sim, vamos acompanhar pelo lado, treinando tudo. E a galera vai começar a partir. Grande turno do Paraná, grande vencedor dessa bateria. Viva o Bernardi, e a galera vibrando. Vem aí, já estamos no ano de chegada. Feliz futuro, excelente piloto da grande. Viva o Bernardi, o campeão da bateria. Rally Ipiranga está aí, uma motocicleta nova e o primeiro ano é campeã. É campeã e mostra que nós estamos com uma tecnologia boa. E eu não sou tão velho, não quero mais que chame de velho, de novo agora. Agora eu sou novo Niva. Tá bom não? História me emociona. O Brasil não tem memória, né? É duro você... O trabalho que nós estamos fazendo aqui hoje é especial demais, porque eu espero um dia parar de explicar Nivanor Bernardi. Não precisa explicar. Hoje a gente precisa explicar. Isso aqui tá com cara... Isso tá com cara de corrida latino-americana, isso não tá com cara de corrida nacional, não. É muita gente e cheio de bandeira. O Boettcher sumiu. Ah, tá lá no Mundial, assim, não. Foi uma lacuna que eu fui descobrir há pouco tempo atrás. Eu e o Toledo, nós levamos $100 mil em papel de meião, enfiado dinheiro no meião, assim, para poder viajar, para poder ir e ganhar o mundo. E acreditar que aquilo era um sonho e ele ia ser realizado. E é fácil, por um lado, de entender. Como eu falei, já era bicampeão brasileiro, já era bicampeão latino-americano. Falamos, e agora? Estados Unidos ou Europa? Pô, Europa era o lugar, não era Estados Unidos. Não tinha a representatividade que tem hoje.